Olá pessoal, tudo bem? O assunto de hoje envolve muitos tabus. A gente sabe que todo mundo faz, é a razão de nós estarmos aqui hoje. Talvez algumas não façam, mas a maioria pratica e muitos não têm uma certa liberdade ou ficam à vontade para falar sobre o assunto. Por isso nós trouxemos aqui uma especialista, Poliana Tavares, psicóloga especialista em casais e também com atuação na área da sexologia, que é uma área que envolve muitos tabus, né, Poliana? Obrigado por ter vindo, viu? Eu que agradeço o convite. E é isso, né? Um tabu, embora todo mundo faça. Em menor ou maior proporção, todo mundo faz sexo mesmo. Algum dia na vida, né? Mas poderia ser melhor se todo mundo conseguisse falar sobre o que gosta de fazer, o que não gosta de fazer. E eu acho que a razão maior disso aí é porque a maioria das pessoas não se conhece o suficiente, né, para saber o que gosta e o que não gosta e conseguir se posicionar nas relações. Talvez falte comunicação entre os casais, né? Por exemplo, dá para a gente definir o que é uma fantasia sexual e o que é uma violência sexual? Qual que é o limite disso? De bate-pronto, explica para nós o que seria uma violência sexual de uma forma bem objetiva. Violência é todo ato sexual que é realizado por uma das partes sem ter o consentimento da outra parte. Perfeito. Essa é uma violência. A partir do momento que a outra pessoa não quer praticar algo numa relação sexual, é violência. Se mesmo que houve uma comunicação anterior, foi definido que eles iriam até aqui, né? Se a outra pessoa for ultrapassar esse limite que foi acertado, acordado anteriormente, é uma violência. Tem muitos casais, por exemplo, que gostam de gravar vídeos das suas relações. Gravar o vídeo, se está combinado, ok. Mas se a partir do momento que você divulga esse vídeo sem estar combinado, aí é uma violência sexual. Exatamente. Então, tudo aquilo que não está combinado entre o casal, passou disso, é uma violência sexual. Uhum. E quando você recebe um caso desse, que você consegue identificar, ou alguém que está nos assistindo agora que tem sofrido esse tipo de violência sexual, qual que é o principal conselho? Como que essa pessoa pode buscar ajuda, uma vez que eu imagino que no íntimo dela é muito difícil ela se expor ou querer expor, né? Ela não vai se expor. Até porque, assim, hoje tem várias leis que nos protegem, né? Que protegem uma vítima de violência. Mas quando você chega na instituição, é muito difícil ter pessoas treinadas com empatia suficiente para ter esse acolhimento. Entende? Então, as pessoas se sentem invalidadas nas instituições. A maioria das vezes, as pessoas vão buscar mesmo esse suporte profissional, mas na área da saúde. Aí os órgãos vão fazendo esses acompanhamentos, uhum, né? E vão mandando os profissionais junto e tal, porque é um lugar que normalmente as pessoas de fato se sentem muito invalidadas. Quando você citou, por exemplo, deu esse exemplo, né, de gravar um ato sexual, mesmo que foi combinado, e aí depois a outra pessoa resolve expor, né, aquilo para o mundo todo, né, nas redes sociais e tal. Não só tem uma violência sexual, mas aconteceu também a violência moral. Moral, sim. Exatamente. E as pessoas não param para pensar nos detalhes, nas minúcias que teve aquele comportamento, aquele ato. Eu acho que você destrói a vida de uma pessoa, né, fazendo isso, né? Exatamente. Bom, para a gente avançar aqui com a nossa entrevista, vamos partir agora um pouco da falar sobre a questão do sexo no casal. A gente estava conversando aqui antes de começar essa entrevista, que tem aquela famosa frase que diz assim: quer parar de ter relação sexual, é só você se casar. E aí? Tá me colocando em mais lençóis aqui. Vamos lá. Só a favor das relações. A gente faz a pergunta e a especialista responde. Você não é obrigada a concordar comigo, tá? Você pode dizer que eu estou totalmente equivocado, mas isso é um senso comum que pessoas normalmente dizem, né? Quer parar de ter relação sexual? É. Só você se casar. E aí? Acontece muito. Eu não quero que isso aconteça comigo. Não vai casar. Então, cuide. Vou casar. Por que é que acontece? O ser humano, ele tem ciclos vitais, né? Então, tem infância, primeira infância, segunda infância, adolescência e tal. Aí, chega lá na fase adulta e resolve se casar, né? Para outra pessoa também, da mesma maneira. Quando você se une a outra pessoa, aí entra os ciclos vitais do relacionamento. Então já começa a se complicar, né, um pouquinho o negócio. Porque acontece, eu tô passando pelos meus ciclos vitais individuais, uhum, normais, né? E aí tem os ciclos vitais da relação, né? Que é o quê?
aquele primeiro momento da paixão, não sei o quê. Depois vem um compromisso maior, que é o namoro, né? Noivado, casamento. Deveriam acontecer essas etapas. Agora não é mais tão comum acontecer. Mas cada porque etapa a pessoa tem... tá passando etapa? Tá passando, já vai morar junto e tal, não sei o quê. Atropela tudo, né? E é muito importante ter essas etapas. Cada etapa tem o seu, a sua função. Mas não é uma regra também, né? Não é a regra, mas você tem que arcar com as consequências de que você acabou de conhecer uma pessoa e eu já fui morar junto com ela. Entende? Eu não conhecia essa pessoa o suficiente para eu compreender, para eu entender, né, se eu vou conseguir conviver com o defeito daquela pessoa. Nessa fase inicial só tem... é coisa linda, só são vivências maravilhosas. É muito bom estar junto nessa fase inicial. Sim. Né? E as pessoas não costumam olhar para os defeitos, para as dificuldades. E é necessário. Eu preciso ter maturidade suficiente para olhar para o defeito da outra pessoa, né? Muito mais do que pelas qualidades. Qualidades é fácil de você conviver. Sim. Mas você olhar para o defeito da outra pessoa com muita clareza, com realismo mesmo, e se perguntar, eu consigo conviver com o defeito dessa pessoa? Porque eu não sei se ela vai mudar, ou se ela deseja mudar aquilo. Entende? É muito melhor do que lá mas na frente. Mas acho que também entra a aceitação também, né? Porque não dá pra você esperar alguém que seja perfeito, vamos dizer assim. Mas tem defeito, que é muito difícil de conviver. Não, mas eu acho nessa parte do defeito, eu acho que tem que ser uma decisão de ambos. Uhum. Ó a gente discordando aqui. Ó, a gente tem que ser uma decisão de ambos de aceitar o defeito do outro e da melhor forma possível buscar equalizar esses defeitos para que vivam em harmonia. Mas você está falando tão bonitinho, é sinal que esse casal está conversando? Não é todo casal que conversa. Ah, tá. Que casal que você vem conversando sobre, vamos sentar aqui e vamos falar sobre a nossa dificuldade, sobre os defeitos, você faz isso, eu não gosto, entende? Ah, não é todo casal que faz isso. Mas aí o que acontece? Agora eu casei, né? E aí eu me deparo com essas dificuldades. Entendi. Né? Dificuldade financeira. Aí resolve comprar um imóvel melhor, como trocar de carro, não sei, tem planos. Entendi. Né? Empolgação. Várias dificuldades tem, de fato, né? É uma realidade na vida conjugal. E se eu não parei antes para conversar sobre isso, eu vou vivenciar isso da maneira mais difícil possível. Sim. Entende? Como é que chega à noite, ou sei lá, qualquer hora do dia, e eu vou transar com uma pessoa que eu passei o dia inteiro brigando com ela? Exato. Entende? Não tem condições. Quanto que a vida financeira é responsável pela saúde de um casal? Nossa. Total, vou jogar alto aí, 60, 70%. É, muito difícil. Sexo e dinheiro, qual que é a balança? O dinheiro pesa mais. Pesa mais que o sexo? Pesa mais. Sexo é o último. De vez em quando ainda rola um sexo. Você vai pra terapia conjugal quando não tem mais sexo. Então não é a última ser bom instância. De cama, tem que ter dinheiro. Ô, gordo dando risada. Gente, é a vida como ela é. A gente tá batendo um papo, você pode discordar do que a gente tá falando aqui. Exatamente. Eu tô colocando as perguntas. Não necessariamente eu concorde ou discorde. Não necessariamente eu concorde ou discorde dessas perguntas, mas todas elas estão sendo colocadas à mesa aqui. E a nossa especialista responde, você decide o que você acha que é plausível ou não nessa conversa aqui, né? Sim. Então, o dinheiro... É, porque eu fico imaginando, tem uma música de axé que fala muito disso. Quer andar de carro velho? Amor, que venha, porque eu sei que amar a pé é lenha. Não é? Né? Cuiabá ainda, nesse calor. E Cuiabá nesse calor ainda. O gordo só tá rindo. O gordo tá se identificando nessa conversa aqui. Ou pro lado bom, pro ele lado tá ruim. Ele tá especialista. Ele tá especialista, velho. Tem que melhorar o crédito. A gente tá brincando aqui, mas eu acho que tem uma coisa que supera o dinheiro e o sexo. Eu acho que é a cumplicidade do casal. Que devem o diálogo, o entendimento, o propósito que os dois estão, se estão no mesmo propósito ou não, e se as pessoas se combinam de fato em termos de personalidade, né? Nesse ponto até que não. Eu costumo dizer que não são os opostos que se atraem, não. São pessoas iguais. Mesmo que seja inconsciente, mesmo que não percebam. São pessoas exatamente iguais. Quando elas começam a falar, falam, meu Deus, esse povo aqui tá achando que são diferentes, mas são iguaizinhos, né? Quando se fala realmente dos propósitos, do que eu desejo pra vida, sabe? São pessoas... Ó, vou fazer uma linha direta aqui com o Rio de Janeiro, então. Repete essa parte aqui. Quem é que se atrai? Somos iguais. Eu atraio a pessoa exatamente como eu estou. É o meu reflexo. Então essa é a história de que os opostos se atraem? Não, caiu por terra. Somos iguais.
Se tiver carente. A carência já é outra coisa, é um vazio emocional aí. Esse aí o povo perde o controle. Você quer estragar meu áudio, mas fica quieto, você fez de propósito, velho, isso daí, tá, seu sacana? Enfim, continuando aqui, mas é isso mesmo. E agora, tipo assim, quando o casal cai na mesmice, né? A gente já falou sobre a questão financeira, que é importante, sobre o sexo, que é importante, sobre a cumplicidade do casal, que é importante também, né? Uhum, que é muito importante, a comunicação e tal. Uhum. Mas, e como manter a chama do casal acesa? A gente pode entrar na fantasia, nas posições para sair do mais do mesmo, né? Porque assim, tem realmente casal, tem pessoas que são travadas assim para dialogar, eu acho que dificilmente consegue se abrir na cama e consegue dizer pro outro que gosta, até quando sai um pouquinho trivial, né? Se não tem comunicação, não tem como sustentar uma boa relação e muito menos uma boa relação sexual. Não tem como. Porque sem comunicação não tem como. Não tem como, a comunicação é o pilar mais importante, entende? Até vou voltar um pouquinho atrás. Essa questão dos opostos, todos iguais. Uhum. Mesmo que você e sua companheira tenham planos, projetos, tenham pensamentos totalmente diferentes, que passa essa impressão de que vocês são opostos. Entende? Mas lembra que nós falamos agora, quando uhum. se quer, você dá sim. um jeito? Sim. Quando você quer, você olha para uma perspectiva diferente. Nós somos, queremos coisas totalmente diferentes, mas é sobre isso que nós conversamos quando nós nos encontramos. Entende? Entendi. Isso é um vínculo. Eu quero ouvir o que o outro tem a dizer. Eu quero ouvir qual é o sonho daquela outra pessoa. Eu quero saber se eu posso, se eu estou incluído naqueles sonhos, o que, que eu posso contribuir. Entende? Quando se quer, dá um jeito. Mas desde que seja falado sobre isso. Sexo, né? Sexo da mesma maneira. É um ciclo, sabe? É um treino. Quanto mais eu falo, mais eu quero fazer. E quanto mais eu faço, mais eu penso e mais eu... Entende? Tipo aquela provocação do dia a dia, troca de mensagem, que exatamente. Vai encontrar em casa durante a noite. Eu acho que tem que alimentar, né? A fantasia tem que ser alimentada, né? Não tem como, e aí eu acho que assim, vamos entrar até em outro tema aí que nós não falamos, né? Mas assim, qual é o parâmetro, né? Da onde vem, da onde vai partir esse interesse sexual? Se nós estamos falando daquele casal que está ali só brigando o dia inteiro, com dificuldade financeira, com problema com os filhos, problema com os parentes, com a família de origem e tal. Qual é? Então, onde vai se iniciar, né, esse desejo? Inicia de onde? É. Entende? Se eu não falo sobre isso. É. E as pessoas... Aí tem que fazer o quê? Aí você vai colocar o quê? Você entra para pornografia, né? Porque tudo tem um limite. A pornografia em excesso, filmes eróticos, né? Pode ser ruim pro casal. Total. Por quê? Total. Porque o que acontece? Se o casal assiste junto e é o combinado, se o casal se está acordado ali, se o casal, se os dois sentem prazer, se vai estimular o casal, ok. Né? Mas e vamos começar a pensar que se esse casal durante o dia, ele tá ali o tempo todo brigando, vai passando o tempo, eles não têm uma relação sexual, vão se desvinculando. E cada um começa aí com essa prática, cada um pro seu lado. Entendi. Entende? Você se proporcionar prazer é muito bom pra você conhecer o seu corpo, pra você conhecer o que você gosta de fazer, o que você não gosta de fazer, tá? Mas você se proporcionar prazer sozinho é diferente de uma interação com outra pessoa. Então, e isso pode tá prejudicar alguém, né? A interação com outra pessoa, entende? Uhum. Se você fica muito fixo ali, na só masturbação, você... né? Você pode acabar esperando algo, tendo uma expectativa muito maior daquela interação com o outro, que talvez você não vai conseguir. Entendi. Então é prejudicial isso? Tudo exagero é prejudicial. Entendi. Não tem como você comparar um vibrador com uma relação com uma pessoa, com um ser humano. Entendi. É uma maquininha, tem 10 velocidades, 20 velocidades. Não tem como. Entendi. Entende? Entendi. Então, o tradicional é melhor. Não, se é melhor, não foi isso que eu disse. Para e pensa. Ela falou que o vibrador tem 10 velocidades. Uhum. Você, por exemplo... Calhambeque, chimbica, né? 1.0. 1.0. É você que tá dizendo, é você que tá dizendo. Eu vou ficar quieto aqui. Você perde o vibrador, rapaz. Eu vou ficar quieto porque essa entrevista vai ser assistida, então não vou ficar falando muito, não. Vou ficar quieto. Não foi isso? Seu amigo. É, não foi isso que você quis dizer? Não é tão seu amigo assim. É, não vou ficar falando, não. Deixa quieto, deixa ele pensar assim. Mas enfim. Vibrador, Michael Schumacher.
Você, Rubim Barrichello. Entendeu? Você não tá nem participando de corrida mais, gordo. Oh, não, não é essa notícia que nós temos. É, tá chegando os áudios aí. Rio ainda. De Janeiro. Não ouvi, ele falou. Ei, não tem coragem de mostrar o áudio. Mas deixa eu falar um negócio pra vocês. Até me perdi aqui, gente. Até me perdi. Peraí. Deixa eu voltar aqui. Ah, olha aqui na pauta. Vamos lá. Tá, pra gente então colocar melhorar essa relação entre o casal. Daí a gente pode partir um pouquinho mais pro lado da fantasia, né? Aquela coisa tipo assim, porque o sexo, eu acho que tem os seus momentos. Aquele momento você fica mais romântico, aquele momento você fica mais voraz, aquele momento você fica mais safado, aquela coisa, tá? Daquele sexo um pouco mais, né, acalorado, assim, vamos dizer assim. E aí, quais são as dicas? O que você pode trazer de dica, de orientação, como fazer? Ah, papai e mamãe é prazeroso? De repente, para muita gente é. Eu acho que não tem muita regra isso, né? Mas também acho que as posições podem deixar o lance um pouco mais apimentado entre o casal, né? Tu fala quando o casal tá afastado mesmo ali, pra recomeçar. É, a partir do momento em que o casal tá afastado, o que, que ele pode fazer pra melhorar? E a partir do momento que o casal tá bem, como fazer pra manter e melhorar essas relações? Assim, quando o casal tá afastado, regrinha básica, você volta a namorar. Entendi. Igual lá no início, sabe? Tomar um sorvetinho. Namorar, você falar o que você gosta na outra pessoa, se você fazer um elogio, você validar a pessoa, no que a pessoa faz no dia a dia, profissionalmente, seja lá de que tipo for, mas você validar a outra pessoa. Você mostrar que você se importa com o que é importante pra aquela pessoa, entende? Você demonstrar que se interessa com aquilo que é importante pra ela. E aí, algo que eu falo assim, de ordem bem prática mesmo, uns truquinhos. Sabe? Que é treino de habilidade mesmo. Uhum. Você vai assistir um filme em casa, você vai ao cinema, né? Aí tem aquela passadinha de mão, aquele beijo na boca que já não existe mais, né? Beijo mesmo, de língua. Casal antigo. Eu acho que o beijo pro sexo, assim, eu acho que é a porta de entrada pro sexo. Total. Se não tem beijo, não tem sexo. Exatamente. É dali que você acha a penetração um detalhe. E aí o detalhe. É um detalhe. Pros casais que estão mais afastados, eu falo, não vai acontecer a penetração. Sem beijo. Não façam, eu falo. É. Não façam. Vocês vão até lá, mas não façam. Entendeu? Segura a onda. Segura a onda. Vão namorar. É difícil um casal fazer. Aí chega todo mundo feliz na próxima sessão. Porque eles fizeram, entende? Eles saem com a tarefinha da psicóloga, né? Que vocês vão namorar, mas não vai acontecer penetração, não vai acontecer o ato sexual. Vocês vão até as preliminares. Lembrando que sexo oral já é sexo, não é preliminar. Né? Mas vocês vão até as preliminares e não vai acontecer o sexo. Aí depois que começa, é pronto, sabe? Aí vocês vão começar a falar sobre sexo, o que é que gosta, o que é que tá à vontade de fazer, aquele tempo que ficaram, todo aquele tempo que ficaram sem fazer, o que é que você ficou imaginando, o que é que você queria fazer, vamos fazer, entende? Entendi. É, gente, eu tenho uma colega que é terapeuta familiar também, uhum. E ela é pastora. E uma vez ela foi dar uma palestra na igreja dela, né, e o tema era como fazer sexo oral. Escandalizou na igreja, né? Sim. Mas era isso. O oral que ela tava falando era a comunicação. Entendi. Era você falar sobre o que você gosta, o que você não gosta, Sim. O que você viu, você tem vontade de fazer. Os casais não falam, principalmente as mulheres, sabe? Assim, das outras gerações, né? É, mas acho que a religião, nesse aspecto, prende muitas pessoas. Enquanto, na verdade, meu, sexo, acho que Deus não tá preocupado do jeito que você tá fazendo sexo. Acho que Deus tá olhando pra isso. É uma coisa muito individual. Uhum. E é o prazer. E se o seu corpo sente prazer, se o seu corpo responde àquele prazer, àquele estímulo, tá tudo certo. É o teu corpo reagindo a uma coisa natural, né? Tem um pastor chamado Caio Fábio. Ele tem um programa que ele fica na internet respondendo perguntas, né? Deu uma vez um casal mandou uma mensagem pra ele assim, pastor, a gente tá muito preocupado. Ele, o que que foi? Cara, eu tô com a minha namorada aqui, a gente começa a se beijar, eu começo a ficar excitada, ela começa a ficar excitada também. Aí eu tô preocupado, pastor, com o que pode acontecer com a gente. Olha a inteligência do pastor e olha a preocupação dele, o que pode acontecer em termos de pecado. Nós estamos pecando, Sim. Nós seremos punidos. Porque é o namoro ainda, né? E aí o pastor falou assim, o que pode acontecer com vocês é que em algum momento vocês vão transar. Vocês não vão se aguentar mais e em algum momento vai acabar acontecendo. Ele falou assim, se você se sente mal e vocês acham que é melhor vocês se casarem... Ok, se casem, mas não fica se... E aí o pastor acha que ele foi muito inteligente. Uhum. Ele falou assim, mas não fica se culpando por você ser um ser humano normal. Tem tantas pessoas que têm disfunção sexual,
que sofrem porque não conseguem ter relação, que queriam poder ter uma relação com a sua esposa, mas está passando por um momento, às vezes, de preocupação, de ansiedade, que a parte sexual dela está em disfunção. Uhum. E essa pessoa está sofrendo muito porque ela não consegue ter uma coisa que é natural e saudável. Então, você sendo um jovem saudável, não fica se culpando por você ser saudável. Se, de repente, para você não está legal, faz o que você acha que deva ser feito para você ficar bem com você mesmo. Mas não se culpe por ser saudável. Uhum. Ele falou isso para a pessoa. Sim. Porque se você está respondendo sexualmente, é porque seu corpo está saudável. Perfeito. Se você está doente, seu corpo não tem prazer, né? Tipo, sei lá, você está com febre, tá ruim, você não vai ter prazer. Você não consegue nem ter vontade de ter relação sexual. Quer dizer que seu corpo está doente. Então, se seu corpo está tendo vontade de fazer relação, é sinal que seu corpo está saudável. Sim, perfeito. Né? E aí, pra gente começar a encerrar aqui com uma forma um pouco mais apimentada, será que a gente vai conseguir? Gordo tem pergunta pra fazer. Tem sim. O pessoal da redação mandou um monte de perguntas, que eu tenho vergonha de fazer, mas eu vou fazer. Tá, posição, essas coisas, tal, aquela loucura do sexo subir nas paredes, tal, aquela música do Luan Santana, não sei o que, tal. E aí, como é que funciona? O que você pode orientar pros casais? De posição, o que deve fazer, o que não deve fazer, o que pode fazer, que aconselho você dá, se você trabalha com isso, orientando dessa forma também? Não. Não. Ela é sexóloga, não é atriz pornô, não. Não, mas eu falo no sentido, não, tipo assim, que mas acontece? Ele vai responder, ela vai responder. O máximo que a gente quer, eu, na minha atuação profissional, eu indico as leituras, depois que já começa a prática sexual, né? Na terapia conjugal eu vou até aí. Entendi. Que já é um processo longo. Entendi. Né? Até o casal fazer esse treino, conseguir realizar esse treino de habilidades mesmo, colocar em prática uma boa comunicação. E quando eu falo uma boa comunicação, é o quê? É um processo que é longo? Uhum. Né? Eu consegui me comunicar, eu consegui dizer o que eu quero, que parte do pressuposto que eu deva saber antes o que eu quero, entende? Uhum. E eu consegui colocar isso na relação, eu consegui dizer o que eu quero, como eu me sinto com cada situação, com cada comportamento do meu parceiro, e eu saber falar isso de uma maneira a provocar empatia nele e conseguir falar das minhas emoções. Entendi. Isso não é fácil fazer isso. Eu imagino, é difícil perguntar isso, eu não sabia como perguntar isso. Eu vou além. Tá, vamos mais um pouquinho, não encerramos ainda na comunicação. Comunicação é você conseguir falar, você saber como falar, o momento certo de falar, entende? É. Usar as palavras corretas para provocar empatia. Sim, no outro. Exato. E a outra pessoa tem que saber ouvir, o que é um treino muito mais difícil ainda hoje em dia. Né? Eu conseguir ouvir o que a outra pessoa está me dizendo sem ter a necessidade de responder. Mas, por exemplo, eu já encontrei um caminho para fazer a pergunta para você agora. Por exemplo, assim, tem casal, de repente, um parceiro não gosta, tipo assim, de sair daquela posição tradicional, papai, mamãe e tal. E aí um, às vezes, tem vontade de fazer, mas a outra pessoa ainda é um pouco mais travada. Uhum. Isso independente de ser o homem ou de ser a mulher, pode acontecer. Sim. Com ambos, uhum. Né? E aí, como destravar isso pra você, de repente, fazer, sei lá, um sexo em pé, um sexo no banheiro, um sexo no sofá, um sexo na cozinha, um sexo na cama, um sexo na mesa, pra que o casal consiga, tipo assim, se desenvolver nessa área sexual e possa ter novos estímulos a fim de apimentar a relação. Existe um caminho de orientação ou é muito mesmo da vibe, do sentimento do casal ali no momento? Isso é muito subjetivo. Quando tu falava, eu consegui pensar em várias possibilidades do porquê que isso estava acontecendo. Entendi. O que está acontecendo com a interação desse casal, que eles vão ficar só em uma posição e um está sentindo vontade de ter outras práticas e o outro está ali naquele... Entendi. Entende? Estática. Está faltando sintonia, né? Por que está faltando sintonia? Porque a gente sabe que quando a relação está aquecida, a relação está apimentada, o casal está em uma boa sintonia, as coisas acontecem. Você não se combina antes, vamos fazer essa posição, exato, vamos mudar agora. Exato, né? Exato. Não é uma coisa ali automatizada, ali não tem combinados. A coisa flui, sim, ela sim, acontece. Exato. Né? Mas pode ser também, sei lá, como que eu posso dizer? Falta de condicionamento de um parceiro. Entendi. Entende? Então tem que fazer academia, não tem como. Não sei, as possibilidades aqui são inúmeras e é muito subjetivo. Cada casal tem um tipo de funcionamento. Sim. Né? Às vezes, chega na terapia conjugal com a fala se repetindo. Não estamos transando. Né? Não estamos conseguindo manter relação sexual, não estamos conseguindo, nós só estamos brigando. Nós chegamos aqui porque queremos separar, ninguém vai para a terapia porque quer separar, né? Mas chega falando isso. A fala se repete.
Tipo, não adianta o cara querer fazer um sexo com a namorada, esposa, enfim, na parede, você não tem força pra levantar ela e segurar ela. É uma possibilidade. Né? Entende? É, mas o que você falou, eu concordo. Porque assim, as perguntas que a gente faz não são nossas, são perguntas abertas para todo mundo. As falas são essas. É muito comum isso, né? A gente ouvir esse tipo de questionamento, esse tipo de pergunta e tal. Mas o que tem por trás, o que acontece em quatro paredes, o que acontece nessa relação, é muito individual. Sim. E aquela pergunta, sempre tem aquela pergunta, tem um amigo? Tem um amigo? É, mas ó, essa pergunta não é minha, tá? Eu vou até escrever aqui pra você que eu não tenho coragem de perguntar. Veio da redação isso aqui, ó. Meu Deus. Vamos lá, o pessoal gosta. A última aqui, ó. Eu não vou perguntar isso. Total! Bom, já que ela levantou, a pergunta é, de um amigo da redação, é possível ter prazer anal? Sim, é a região que é mais prazerosa, onde tem mais inervação, onde tem mais condições no nosso corpo, a gente tem mais prazer. Por que as pessoas, quando fala disso, é um evento, é uma surpresa? Rapaz, tem até homem usando, ué. Olha o gordo aí. Senhor. Yeah. É, ué? Por que tem tanto tabu nessa área que é muito erógena? Ai, sei lá, só é tabu porque não tem conhecimento. Entendi. É. Tudo que você não conhece é um monstro. É. A partir do momento que você lança luz sobre algo ali, se você fala sobre aquilo, porque não adianta também você tentar fazer se a pessoa não quer, se a pessoa tem medo. Vai fazer pra quê? Agora, se a gente fica, porque a gente fica no campo da brincadeira, assim, descontraído, como fazer. Pra falar sobre essa questão do prazer anal, né? Mas, tecnicamente, explica pra gente por que é possível, então, ter prazer anal. Porque a região, é uma região do nosso corpo, né, que é muito sensível, né, que tem muita, eu não sei se eu vou falar o termo correto, mas que tem muita inervação ali, tem muitas, né? Então, assim, ela é muito sensível. Então, a pessoa vai sentir mais prazer se é feito da maneira correta, entendi, da maneira ideal pra ela. Entende? Um jeitinho. Tem gente que não consegue fazer um sexo oral bem feito. Entendi. É, acho que é só chegar lá e pronto, começar. Não é. E essas nuances do sexo, elas são muito importantes, né? Sim. Desde o sexo oral, o sexo anal, o sexo... A penetração vaginal também, né? Sim. Eu acho que, tipo, é tudo um combinado, né? De momentos e situações diferentes da vida íntima de um casal, que isso reflete no dia a dia dos dois, né? E eu acho que o princípio de tudo isso é você manter o respeito, manter uma cumplicidade com o seu parceiro. E ter ali e entender que os dois estão fazendo pro bem dos dois. Não é eu usar o outro ou ser usado como um objeto de prazer. Mas é uma troca, né? Exatamente. Que é aí o amor. Eu tô um cara muito apaixonado. Tá. Acabou de chegar do Rio. Olha aí, ó. O povo, olha só. O bico chiqueiro. Pra mulher, tamanho do documento? Você tá preocupado, gordo? Não. Não. Gente, como que eu posso dizer isso? Biologicamente, tamanho não é documento. Muitas mulheres dizem que não. Né? Eu elas mentem assim, ou não? Não, elas não mentem. Se o cara tiver o cartão de crédito bom? Não, na verdade, assim, eu acho que... Acho não. Tamanho não é documento, definitivamente não é. Porque tem homem que tem um membro grande, que a maioria das mulheres fala, né? Tem que ter o tamanho e tal, não sei o quê. Mas se ele não souber usar, de que adianta? Mas o que é não saber usar? Não conseguir proporcionar prazer pra essa parceira. Sabe o que é? É aquela história, é melhor um pequeno brincalhão do que um grande bobão. É verdade. É isso, né? É verdade. Mas dá pra mensurar isso? Tipo assim, porque eu acho que isso também cai muito em senso comum, essas piadinhas do senso comum. Não, biologicamente, né? não faz diferença. De fato, não faz. Tem as posições ideais pra você sentir prazer com um pênis pequeno. Entendi. Quando você quer, dá um jeito. Aí, as posições, quais são essas posições? Para prazer com quando a mulher pequeno? Tá sentada, é uma posição boa, né? A mulher tá ali por de cima. De quatro? Não. Não. De quatro não vai chegar onde a mulher precisa sentir prazer. É só na rã mesmo. De quatro com o pênis pequeno não é muito bom, não. Não. É só na rã. Aí a dica aí, ó. Desiste. Tá, e quando o cara é muito avantajado, qual que é a posição? De toda maneira, esse cara... Um na sala, no quarto. De
De toda maneira, esse homem, ele tem que ter uma gentileza. Tem que, sim. É igual você falou, tem as fases ali do momento ali da relação sexual, mas assim, tudo você tem que ter um jeitinho, porque senão ele não vai conseguir proporcionar prazer a essa mulher, ele vai proporcionar dor. Sim. E se não for essa mulher que sente prazer na dor, então pra ela vai ser horrível a relação sexual, não adianta nada ele ter um pênis grande e não ter a gentileza de saber como usar. Entendi. Né? Porque a relação sexual serve pra quê? Pra dar prazer. Pra proporcionar prazer, certo? Não é pra nada. Se não tiver prazer... Pra fazer filho. Ai, conclusivo. Não tem o que fazer. Uma curiosidade, lá no seu consultório, é comum receber mulheres que te dizem: eu nunca tive um orgasmo, sou casado há infinito anos aí e nunca, não sei o que é isso. Sim. Como aprender? É o parceiro ou é a mulher? Depende. Mas só fazendo um complemento da pergunta do Gordo, eu acho que essa questão do orgasmo é tão frustrante para o homem não conseguir fazer a mulher chegar ao orgasmo. Mas mulher finge, tudo... essa daí finge, não finge? Mas tem alguns homens também que também eles não se preocupam. Exatamente. Da mulher ter o orgasmo. Isso também é que muito... Só se preocupa com o próprio prazer. Com o próprio prazer, que é muito desnecessário isso, né? E tem mulheres que sentem prazer... Vendo o homem ter prazer. Não, tem mulheres que sentem prazer, mas não alcançam o orgasmo. E aí, como é que resolve isso? E aí, muitas mulheres acham que atingiram o orgasmo. Mas chega um belo dia, elas alcançam, elas conseguem e falam... Saiu com diferente? Não era só aquilo. Entendi. Entende? Mas sentir prazer também é bom, porque qual é a intenção do sexo? Sim, ter prazer. Ter prazer. E o orgasmo seria o ápice desse prazer, né? Exatamente. Mas e como equacionar isso entre o casal? Às vezes, vamos fazer algumas pílulas aqui, Gordo, agora. Quando o cara não tem a sensibilidade de entender que é importante com que ele faça que a mulher chegue ao prazer, ao ápice do prazer, que é o orgasmo, sem só se preocupar com ele, que é muito desnecessário, egoísmo demais você só querer ter o prazer, até porque o homem... Ele atinge o orgasmo de uma forma um pouco mais rápida, né? Mais fácil, vamos dizer assim. Mais fácil. E aí, o que você fala pra esse cara? Só pro cara, quando ele chega lá, é diferente a minha linguagem pro casal e a linguagem pro individual. Não, mas a gente vai dar dicas aqui agora. Tem um cara assistindo aqui a gente agora. Certo, que... e ele chegou lá pra terapia individual. Não, aqui você tá dando uma orientação pra quem tá nos assistindo agora. Por exemplo, assim, o cara só se preocupa com ele na hora do prazer. Só ele quer ter prazer e não se preocupa se a mulher está tendo prazer ou não, se está atingindo um orgasmo. Que conselho que você dá para esse cara? Por que eu estou te perguntando? Porque se eu recebo um casal lá e chega essa questão, é sinal de que o casal está incomodado, ou seja, o homem está incomodado com isso. Entendi. Entende? Agora, se eu recebo lá um homem individual, na terapia individual, né, e ele falou alguma, contando as histórias dele lá, eu percebi isso, entende? Mas ele não trouxe isso, essa não é uma questão pra ele. Ele não tá preocupado com isso. Não tem como provocar mudança na pessoa se ela não deseja mudar. Se Entendi. Pra ele não é um incômodo. Entende? Mas isso afeta demais a relação, né? Não, principalmente a mulher. Mas agora vamos supor, né, que ele chegue lá, ele chega falando de outras questões. Sei lá, eu passei muito tempo sozinho, eu tava só com ficante, não sei o que. Agora eu quero ter uma relação mais duradoura. Eu tô tentando isso, mas as coisas não estão fluindo. Sei lá, eu saio com a menina algumas vezes... E aí depois não rola mais, elas não querem me ver. Tô contando a historinha aqui, um exemplo, sim, né? E aí elas não querem mais me ver e tal, mas sei lá, algum dia alguma me pegou, alguma conseguiu me dizer: não, você é um cara que é egoísta, você não se preocupa com o meu prazer e tal, não é bom transar com você, e ele quer o garanhão a vida toda. Doeu, né? Ficou fragilizado. Sim. Aí ele foi buscar terapia por esse motivo. Então, mesmo que pra ele ainda não faça sentido, que ele passou uma vida inteira tendo aquela prática sexual, mas ele está incomodado com aquilo. Então, nós vamos falar sobre aquilo. Como é que você faz? Entende? Uhum. Como que é a resposta dessa mulher? Como é que você está atento? Né? Entende? Sim. Você está atento à resposta sexual daquela mulher? Ao gemido dela? Qual é o lado mais sensível dela? Você está atento a isso? Aos detalhes da relação? Mesmo que seja por um momento, que você imagina que você nunca mais vai ver a pessoa. Sim. Entende? Mas quem é gentil, quem é respeitoso e quem se preocupa em dar prazer pro outro ali na relação sexual, quem se importa com o outro, ele vai ser o tempo inteiro, assim. Né? No caso dele, não. Mas agora, isso que ela falou incomodou ele. Então, se ele está incomodado, ele está aberto à mudança. Então, nós vamos falar sobre isso e ele vai voltar pra casa, vai voltar lá pro mundo real, pra vida dele, né? E vai tentar colocar em prática no dia a dia todas essas questões que nós conversamos em terapia, né? Ele precisa se colocar mais atento. Como que é? Quando eu toco em tal lugar,
Né? Se ela não tem reação, porque ela não tem prazer. Quando eu tô aqui em outro lugar, ela tem prazer. Pô, é, então aqui, eu tô observando agora essa mulher. Antes eu não fazia e isso. E perguntar pra ela também, né? Sim, mas é porque às vezes é muito difícil conseguir falar sobre isso. As pessoas não têm muito essa prática de falar sobre isso com um sexo casual, entende? Sim. Você parte do pressuposto, você não vai mais encontrar a pessoa em outro momento. Então, se você quer melhorar ali, então você tem que procurar uma pessoa pra fazer, realizar esse treino. É isso. Brinquedinho de sex shop. Certo. Ajuda? Atrapalha? Dependendo da mentalidade do casal? Ajuda, total. Viu? Pode comprar. Gente, ó, foi um prazer falar com você, Poliana Tavares, psicóloga, especialista em casais e com atuação na área de sexologia também. Uhum. Muito esclarecedora a sua conversa. Acho que é um assunto que é um tabu muito grande, né? Mas que é importante falar. Sim. Até dessa forma como a gente está conversando aqui, quem vai assistir vai ter algumas orientações, vai conseguir tirar daqui algumas coisas que, colocando em prática, podem ajudar a melhorar a vida do casal. Total. Espero que a gente tenha conseguido transmitir a ideia de que é possível falar sobre isso de maneira espontânea, né? À vontade, que as pessoas consigam colocar em prática isso em casa, né? Show de bola. Muito obrigado pela tua audiência. Até a próxima entrevista.